Os carros modernos de Fórmula 1 não fazem apenas o uso da combustão interna para atingir sua potência máxima. Os motores híbridos V6 turbo geram uma potência extra de 160 bhp através do ERS, Sistema de Recuperação de Energia. A potência deste motor elétrico é recuperada da energia que seria desperdiçada. O MGU-K recupera a energia das freadas e o MGU-H do turbo. O sistema ERS possui uma série de modos que podem ser selecionados instantaneamente para que o piloto obtenha mais energia ou desenvolvimento de potência, de acordo com sua necessidade de recarregar a bateria ou um ganho de desempenho. Você só pode acumular e usar uma quantidade limitada de energia. Os valores restantes são visíveis no MFD. O sistema também se desgasta com o uso. Conforme sua unidade de energia é usada, ela perde a capacidade da bateria. Além disso, conforme o MGU-K se desgasta, a velocidade de acúmulo de energia diminui. Acompanhar o desenvolvimento é fundamental para se ter sucesso contínuo na Fórmula 1. Mas os recursos são limitados, então escolha com cuidado quando os alocar. No decorrer da carreira, você vai ganhar pontos de recurso e há quatro áreas de desenvolvimento do carro nas quais você pode gastá-los: unidade de energia, chassi, aerodinâmica e durabilidade. A qualquer momento, cada uma das áreas pode receber a tarefa de pesquisar uma peça nova. Níveis de melhoria mais altos vão custar mais e levar mais tempo para terminar, mas os ganhos de desempenho serão significativos. Com as negociações de contrato, você poderá acelerar e desenvolver mais melhorias ao mesmo tempo. O moral da equipe também é um fator importante, então tome cuidado com o que vai falar para a imprensa. Você terá de encontrar o equilíbrio certo para atender às suas necessidades e maximizar o desempenho no decorrer da temporada. No decorrer da temporada da Fórmula 1, cada piloto é limitado a um número máximo de unidades de energia e caixas de câmbio, com punições sofridas no grid para quem passar desse limite. Suas unidades de potência disponíveis podem ser administradas na tela Ajustes do Carro. Ali você também pode administrar sua caixa de câmbio, que deve ser usada por um número mínimo de fins de semana consecutivos. Porém, é possível usar uma caixa de câmbio adicional exclusivamente nos treinos livres 1 e 2. A exibição multifuncional é uma ferramenta vital para que os pilotos tenham controle sobre seus carros, mostrando informações importantes durante uma corrida. É possível alternar entre as telas na exibição para acessar os ajustes do carro, como o balanceamento dos freios ou os pneus a serem colocados na próxima parada nos boxes, além da condição do carro, temperaturas de componentes e informações sobre a estratégia de corrida. Quando você falar com um engenheiro pelo rádio, também é na exibição que você vai poder ver e selecionar os comandos disponíveis. A volta de apresentação é uma oportunidade de treinar a largada e colocar alguma energia nos pneus e freios para aquecê-los até a temperatura ideal para o começo da corrida. Quando a luz verde se acender, saia do grid e mantenha sua posição, lembrando-se de manter o carro em boas condições. Faça a volta em ritmo leve, mas consistente, para se preparar para o começo do Grande Prêmio. Ter consistência em uma distância longa com o tanque cheio é fundamental na Fórmula 1. Portanto, conseguir gerenciar os pneus e diminuir seu desgaste é uma habilidade útil. O programa de gerenciamento de pneus disponível no Treino Livre ensina você a gerenciar os pneus enquanto ganha pontos de recurso para desenvolver seu carro. Use os controles com cuidado para reduzir a derrapagem e, consequentemente, o desgaste. Quanto melhor você fizer isso, maior a pontuação no final de cada volta e mais pontos de recurso você vai receber. Você vai precisar equilibrar o gerenciamento dos pneus com a velocidade, pois precisa se manter abaixo da meta de tempo de volta. Quando a barra na tela se mover em direção ao vermelho, isso vai indicar que você está desgastando os pneus mais do que o esperado nessa parte da volta. Se ele se mover em direção ao roxo, isso vai indicar que você os está desgastando menos. Mantenha-se no verde ou no roxo para passar no teste.
O safety car pode entrar na pista se houver um incidente ou se as condições forem perigosas demais para pilotar. Enquanto o safety car estiver na pista, é proibido ultrapassar e você deve manter seu tempo de volta acima de um tempo mínimo para formar uma fila atrás dele de forma segura. Você pode avaliar seu ritmo usando o elemento de diferença de tempo no visor. Certifique-se de dirigir lentamente o suficiente para mantê-lo positivo. Depois que a fila se formar, o safety car voltará aos boxes. Lembre-se de que não é permitido ultrapassar até que as bandeiras verdes no primeiro safety car se alinharem. Se o incidente não for tão grave, talvez o Virtual Safety Car seja usado. Não é necessário formar fila atrás do VSC. Basta manter-se acima da diferença de tempo determinada e cumprir a regra da bandeira amarela até que o período do VSC termine. Não se ganha uma corrida na linha de largada, mas se pode perder uma. Portanto, uma boa largada pode fazer muita diferença em seu grande prêmio. Conforme as luzes se acenderem, ative a embreagem segurando o botão de aumentar marcha. Então, pise no acelerador para acelerar o motor. Quando as luzes se apagarem, solte a embreagem para largar. Cuidado para não soltar a embreagem cedo demais, ou pode acabar queimando a largada. Se a rotação do motor estiver baixa demais quando você soltar a embreagem, o carro pode entrar no modo anti-stall. Se isso acontecer, não entre em pânico. Mantenha-se tranquilo, acione a embreagem, aumente a rotação e então solte a embreagem, como no procedimento normal de largada, para voltar a andar. Você pode ganhar ou perder muito tempo nos boxes, mas cuidado ao se aproximar da linha de limite de velocidade da área dos boxes. Ao se aproximar, você vai ver uma notificação sobre o limite de velocidade e a distância até a linha de limite. Se você cruzar o limite rápido demais, sofrerá uma punição. Então, tome cuidado. Você pode ganhar décimos de segundo valiosos ao atravessar perto do limite. Então, adie a frenagem o máximo que for capaz. Ao sair dos boxes, é importante não mudar de faixa para o trajeto de corrida antes de chegar ao fim da linha branca de saída. O sistema de redução de arrasto, ou DRS, abre um flap na asa traseira para reduzir o arrasto e melhorar a velocidade do carro em linha reta. Os pilotos podem usar esse sistema em zonas de DRS específicas, desde que a pista esteja seca. Não há restrições adicionais para o uso do DRS no treino e na classificação. No entanto, na corrida, o sistema só pode ser usado se o piloto estiver a, no máximo, um segundo atrás de outro. Observe a barra na parte de baixo da exibição multifuncional ao se aproximar da zona de DRS para ver sua distância até o ponto de ativação e ative o sistema pressionando o botão DRS quando a indicação aparecer. O programa de aclimatação à pista, disponível nas sessões de treino livre, permite que você conheça a pista enquanto ganha pontos de recurso para desenvolver seu carro. Marcadores na pista indicam os pontos principais de passagem em cada curva. Quanto mais deles você conseguir atravessar, na velocidade adequada e de forma consistente, maior sua pontuação e a quantidade de pontos de recurso ganhos. Tente acertar o trajeto em várias curvas seguidas para ganhar um bônus de consistência na pontuação. No mundo implacável da Fórmula 1, os treinos livres são fundamentais em qualquer final de semana de grande prêmio. Durante sua carreira na Fórmula 1, você vai poder usar essas sessões para concluir programas de treino que vão ajudar você a aprender o traçado e lhe valer pontos para serem investidos no desenvolvimento do seu carro. Você também poderá acertar os ajustes do carro no decorrer dessas sessões, tentando cortar frações de segundo do seu tempo de volta. Segundo o regulamento do esporte, após cada treino livre, você terá de devolver dois jogos de pneus para a pista seca, alocados para o final de semana. Portanto, aproveite-os ao máximo enquanto puder. A escolha de pneus é uma escolha fundamental na Fórmula 1, e o regulamento atual para os pneus dá a cada piloto mais liberdade do que nunca. A Pirelli permite 13 jogos de pneus para a pista seca e 7 para a pista molhada durante todo o fim de semana. Portanto, você precisa cuidar para que os pneus escolhidos durem.
Entre os conjuntos para pistas secas, três são pré-selecionados pela Pirelli e marcados como obrigatórios para a Q3 e a corrida, mas os pilotos podem ajustar o uso dos outros 10 conjuntos entre os três compostos disponíveis. Lembre-se, durante um grande prêmio, cada piloto deve usar um dos conjuntos obrigatórios da Pirelli mais um conjunto de um composto diferente. Na era atual da tecnologia de motores híbridos, a Fórmula 1 emprega um limite máximo restrito na carga de combustível. Para o carro ficar o mais leve possível, as equipes tendem a colocar menos combustível, mas com isso os pilotos precisam economizá-lo durante a corrida. Você pode economizar combustível usando certos acertos de motor ou usando uma técnica chamada lift and coast. Essa técnica consiste em levantar o pedal do acelerador alguns metros antes da área de frenagem normal e deixar o atrito do ar começar o processo de desaceleração do carro. Isso reduz o consumo de combustível ao mesmo tempo em que mantém a velocidade relativamente alta. O melhor lugar para tirar o pé e passar é o final de uma reta longa, antes de uma área de frenagem forte. O programa de ritmo de classificação disponível no treino livre desafia você a superar um tempo de meta que corresponde a uma posição esperada no grid de largada. Conclua três voltas na pista com o composto de pneus mais rápido para marcar o melhor tempo que puder. Você vai ganhar pontos de recurso por atingir a meta. O programa de estratégia de corrida se trata de desenvolver uma estratégia de corrida pessoal. Esse teste vai ajudar a equipe a entender quanto combustível é necessário e a melhor política quanto aos pneus para a corrida. Os resultados são extraídos dos dados, que são diretamente afetados por seu estilo de pilotagem. Portanto, controlar o combustível e o desgaste dos pneus, por exemplo, vai resultar em uma estratégia dirigida a essas qualidades. Bem-vindos a Melbourne, primeira parada da temporada da Fórmula 1 de 2019. Os treinos vão começar logo mais e o clima de expectativa está no ar. Dá uma sensação de que tudo pode acontecer este ano e, pensando assim, este fim de semana pode ser o primeiro capítulo de uma das temporadas de Fórmula 1 mais emocionantes da história. Tenho aqui ao meu lado, na cabine de transmissão, meu amigo Anthony Davidson. Anthony, é muito bom ter você aqui de novo. O que você tem a dizer sobre a escalação de pilotos deste ano? Temos algumas caras novas por aí, certo? Com certeza, Arthur. Tivemos várias contratações interessantes nos últimos meses. Por onde você quer começar? Vamos falar sobre Alves. Certo. Definitivamente temos que ficar de olho nele. Possivelmente ele foi contratado pela forma que se comportou no campeonato de Fórmula 2. Ele sempre foi muito conhecido por colocar a equipe em primeiro lugar. Em uma das corridas, ele cedeu a posição quando o carro teve um problema técnico para o colega de equipe, Lucas Webber, que também está estreando. Esse tipo de espírito de equipe pode abrir muitas portas para ele durante a temporada. Esses dois não são os únicos promovidos da Fórmula 2 na temporada, né? Não. Nesta temporada, os fãs também vão conhecer George Russell e Lando Norris, duas jovens promessas britânicas. Também vamos ter o Alexander Albon, da Tailândia, e também o Devon Butler. O Devon foi uma figura polêmica na Fórmula 2 ano passado. Ele recebeu várias punições ao longo da temporada, incluindo uma por ter batido no carro do seu maior rival. Foi um choque bem feio. Tudo bem, depois da prova ele foi absolutamente profissional ao conversar sobre o incidente com o Devon, mas dá para imaginar que foi bem menos educado a portas fechadas. Vamos ter que ficar de olho nessa rivalidade pelas próximas corridas, quando os dois pilotos vão dar os primeiros passos no mundo da Fórmula 1. A primeira corrida da temporada
estrada sempre é difícil para nós dos boxes e para o pessoal da fábrica também, porque é a primeira vez que o carro vai correr desde os testes de inverno. Quanto mais constante for a sua velocidade nessas sessões, mais feliz ficaremos. Faça tanto carro por enquanto. A questão é estar verde. Tente pegar leve nas primeiras voltas. Passar por cada curva, maior a pontuação. Você também terá de ativar o seu DRS na zona de DRS. Chegando à zona de DRS, prepare-se para abrir a asa. A distância está no seu MFT. Curva 2, curva 4, curva 8, curva 13, curva 16.
precisamos fazer agora. Volte para a garagem assim que puder. Garantir uma volta próxima às duas reais. Tempo.
Avaliar os dados.
É hora da gente lembrar do nosso top 3, que são Alves, Hamilton e Charles Leclerc. Que treino livre incrível! E teremos mais diversão ainda com as próximas etapas do fim de semana. Foi um desempenho incrível. Aposto que você está satisfeito. Tem sido um trabalho árduo, mas aqui está você, fazendo sua estreia na Fórmula 1. Deve ser muito empolgante. Como estão sendo as coisas na equipe? Está se adaptando bem? Quais são suas expectativas para essa temporada? Só está tentando se estabelecer na Fórmula 1 ou talvez queira algo mais? Ótimo. Hoje ficamos por aqui. Esta é a sua nova equipe. Não existe uma equipe com uma história mais célebre do que a Ferrari. Você vai ter que dar tudo de si para fazer jus a esse legado. O trabalho vai ser duro, mas quando vir os tifosi torcendo por você em Monza, tudo terá valido a pena. Eu recomendo tentarmos algo assim. Vencer rivais é uma ótima maneira de adquirir respeito da sua equipe e das demais equipes do paddock. E facilita na hora de negociar contratos mais favoráveis. Seu primeiro rival sempre será seu companheiro de equipe. Mas você pode decidir quem você quer que seja seu rival. Quanto mais difícil for o rival escolhido, mais respeito você ganha ou perde de acordo com o resultado.
não se esqueça de ficar de olho na temperatura dos pneus. Você pode acompanhá-la no painel de temperatura do MFB. Monitoramos a temperatura da carcaça e da superfície. Seu desempenho será melhor quando ambas as temperaturas estiverem dentro da normalidade. A temperatura de superfície tende a oscilar mais rápido. Então, experimente correr algumas voltas. Você está bem? A batida foi bem forte. Confirme que está bem, por favor. A corrida terminou. Então, vamos rever o nosso top 3. Leclerc, Butler e Lucas Weber. Infelizmente, chegou a hora da despedida, pois o treino livre terminou. Mas voltaremos em breve com mais emoções da Fórmula 1. Um problema agora. Parece que tem algo errado com o sistema de injeção de combustível. Estamos examinando, mas vamos ficar fora de ação por alguns minutos. Você na segunda posição.
rápida do treino até agora. Desperdiçamos muito tempo consertando as avarias do carro.